tanta direita, você tá foda. Bruno, dá essa blusa aí pra botar na frente. Não, Alex, não tem bola não. Não. Ok, right? Não escutei quem falou. Okay, eu vou gastar mais vamos embora. Tá vendo lá? Vai chover, vambora. Ele falou alguma coisa, falou right? Não, vai chover. Não vai chover agora não, velho. O sol tá bem tranquilo. Não, tem bola. Não. Quer ser light? É batata. É. Valeu. Nossa, olha aqui o pôr. Nossa, mesmo, pôr do sol. Porra, tem uma coleção de batom. Nossa, obrigado. Só fala aí. Ó, você vai oferecer? Chocolate brasileiro. Não, o cara tá olhando pra mim. Cadê? Na esquerda. Não, não, obrigado. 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 Não, obrigado, não, valeu. Não, tô não. Mas eu tô fumando a cabeça dele também, porque a areia tá na frente. É, assim, ó. Ah, melhor que nada. Uau! Levanta um pouquinho, pelo menos, a câmera tá. Não, assim ele não tá percebendo. Tem que ser. Ah, mas filmar também. Eu tô muito fofo. Obrigado. Você quer mais o quê? Mais nada. Nossa, o pôr do sol tá maravilhoso. Dia bom, né? Não tinha aqui, galera. Porra! Não quer se passar do lado da gente. Alguns de vocês alguma vez imaginou que era tão perto dos meninos? Eu já vi, eles passaram atrás de mim uma vez. No show na Irlanda, mas foi muito rapidinho. Deu muita sorte que eles passaram, tipo assim, do lado. Né? Não, e o menino me olhou, né, tipo, pequenininho. Daquele passou assim, eu passei assim, assim tipo... Não! Ele era assustado, ele passou, eu vi, tipo, ele tava com o seu aqui, o rostinho muito sem mais gringo, super gringo, sabe? É, muito gringo, né, dá pra ver. Não, isso foi engraçado, com aquele loirinho ali, com a blusa do rap ali. O outro tá tipo, ele super cara. Olhou, sabe, as coisas, tipo, hã? O outro tá olhando pra lá. Agora tá olhando pra lá. Ele tá só olhando em volta. Tá bom de tomar agora.